Passámos grandes momentos juntos. A Galaxy Football Squad acompanhou esta aventura incrível desde os treinos na cidade do futebol. Eu confio no Mister, mas pronto, vou estar também na parte mais estética, percebes? A parte dos cabelos acho que vai ser muito importante este ano. Prognóstico. Para quê? Para o treino? Ver como é que eles aquecem as rótulas, os tornozelos e talvez os cotovelos, mais o Bruno Alves. Excitação! Privet! Chegámos aqui a Zukovski. Vamos agora para o nosso hotel e depois vamos visitar a Praça Vermelha. Que viagem, que experiência inesquecível.